Everyone, I'm here to have a chat with my good friend, Paul Bodnar, who's now the Global Head of Sustainable Investing at BlackRock, which, by the way, is the world's largest asset manager with trillions and trillions under management. He'll tell me exactly what it's up to at the moment because it changes every couple of months. Paul's got an extraordinary job, which is to try and map and match what's going on in climate change and sustainability to the investment models and approaches that BlackRock is using to manage its huge portfolio on behalf of asset owners, investors, pension funds, insurance funds, and so on around the world. Paul, thanks for joining us today. It's a pleasure to be here. And congratulations to the Climate Bonds Initiative for putting on another fantastic event. You guys have really been an engine. Bem, agradeço a todos por terem organizado este outro evento fantástico. Inclusive, em todo esse contexto de pandemia, né? Muito obrigado, Paul. Eu gostaria de começar, então, falando um pouco do quadro geral. Não somente a pandemia, mas, na verdade, essa crescente conscientização sobre os vínculos entre a pandemia e toda a situação de mudança do clima. Quer dizer, muitas pessoas já haviam previsto algo como essa pandemia anos atrás. E, na verdade, isso, de certa forma, levou a um comprometimento maior de vários governos, e muitos governos já começaram a divulgar compromissos e metas para 2030. E isso nos leva a pensar que as pessoas já sabem, quer dizer, o futuro é claro, depende só de quanto tempo vamos demorar para chegar até lá. E eu queria saber, quer dizer, quais são as implicações em relação ao capital nos últimos 18 meses? Bem, como você falou, Sean, na verdade, os últimos 18 meses foram muito particulares em relação a políticas climáticas e tudo o que aconteceu, e também agora temos que pensar no futuro. Quer dizer, por um lado, o mundo chegou a uma espécie de consenso sobre a necessidade de chegar ou de manter o limite de 1,5 graus e zerar as emissões até 2050. Acho que nunca houve um consenso tão grande sobre isso, não somente entre governos, mas também no setor financeiro, no setor empresarial. Quer dizer, isso não existia quando criamos ou quando assinamos o Acordo de Paris 6 anos atrás. Na época, muitos pensavam que isso era uma função dos governos e também acreditavam que seria um processo de várias décadas de tentativa e erro, e os governos tentariam criar um marco e aí, a partir daí, ver o que aconteceria. E, sem dúvida, quer dizer, os governos são muito necessários, não é que nós podemos, então, resolver esse problema sem depender ou sem contar com a liderança dos governos. Mas o que vimos nos últimos anos é que essa necessidade, esse ímpeto de envolver, quer dizer, toda a sociedade, muito além dos governos, isso, na verdade, é a realidade. Temos agora um comprometimento muito mais inclusivo que conta com empresas, setor financeiro, instituições financeiras, etc. Isso é algo positivo. Eu acho que se nós pensarmos no que significam realmente esses compromissos, nós vemos uma grande variedade do que podemos considerar, quer dizer, esses compromissos, ou metas, ou aspirações, ou as ações que estão sendo tomadas. Quer dizer, vamos reconhecer isso, sim, realmente isso é um grande desafio. Nós falamos tanto sobre essa ideia de compromissos de 2050, 2030, e também o papel dos governos, devido a todos os motivos que você mencionou aí, mas pelo menos nós temos esse compromisso mais amplo. E, na verdade, é importante essa consciência de que não bastam os governos, precisamos de empresas, precisamos dos investidores e todas as partes interessadas. E onde estamos agora? Quer dizer, nós precisamos ainda fazer muito, quer dizer, mas onde estamos agora? Já fizemos muito nos últimos anos, mas
Eu gostaria de saber a sua visão, quer dizer, o que realmente, em que situação estamos agora em relação ao desenvolvimento de oportunidades para que possamos atingir e obter os retornos de que precisamos. Bem, do ponto de vista dos investidores, eu acho útil pensar em termos bastante concretos, quer dizer, no que significa atingir esse zero líquido. Estamos falando na recriação, reconstrução de toda a base de ativos da economia global, não é nada menos do que isso. E claro que cada setor em que as emissões de carbono sejam significativas, ou no próprio setor, ou na geração de energia, ou na cadeia de suprimentos, ou edificação, aviação, transporte, veículos de passageiros e tudo isso. Quer dizer, nós temos vários setores que são assim, mas nós temos ativos físicos, cimento, carros e edificações, etc., que fornecem serviços essenciais para a economia moderna, e nós queremos que esses ativos continuem a prestar esses serviços à medida que expandimos as oportunidades econômicas para mais pessoas no mundo inteiro, mas nós queremos eliminar o carbono. Então, temos que fazer uma transformação, uma revisão geral dessas tecnologias em um ritmo sem precedentes, porque o que a ciência nos diz é que para chegarmos até esse zero líquido até 2050 e manter a temperatura naquele limite de 1,5 graus, teríamos que cortar as emissões globais pela metade até 2030. E cortar as emissões globais até 2030 pela metade, isso exige um ritmo de rotatividade de capitais muito maior do que vimos até agora. E sim, há oportunidade de investir nessa nova economia climática por meio do financiamento de projetos, empresas, tecnologias, novos modelos de negócios que são criados para realizar e para concretizar essas soluções de transporte, de aquecimento, de agricultura para o futuro, todas essas soluções de adaptação também. Mas esse é o lado das oportunidades. Mas o lado mais difícil, Sean, em certo sentido, é o que fazemos com todos esses ativos que já temos aqui no momento e que a ciência nos diz que tem que ser eliminados o mais rápido possível, ou muito antes do que seriam eliminados naturalmente. Ou seja, quando você financia, quando você constrói determinado ativo, você pensa em um certo prazo, uma vida útil. E agora vai dizer o que para as empresas? Agora vocês vão ter que fechar todas as suas usinas de carvão até 2030, mas elas foram planejadas para operar muito além de 2030. Isso, se, na verdade, tem um efeito dominó sobre diversos setores. E, na verdade, isso tem uma história, na verdade, quer dizer, acelerar essa rotatividade de ativos tem uma dimensão de oportunidade, de custos, mas também tem uma dimensão de risco, né? E nós sabemos, na verdade, onde estamos indo, a direção que selecionamos é clara, queremos chegar a esse carbono líquido. Mas a questão agora é o ritmo, quer dizer, atingir ou não essa meta depende tudo da velocidade, depende simplesmente do ritmo. Quer dizer, muita coisa aconteceu em 2020 devido à COVID-19, quer dizer, houve uma grande redução devido à COVID-19. E, na verdade, é esse o ritmo que temos que seguir pelos próximos 10, 20, 30 anos para que possamos atingir as nossas metas. Mas todos sabem que a experiência de redução das emissões forçada no ano passado foi traumática para todos. Ninguém gostou e ninguém quer repetir isso e manter esse ritmo de redução forçada das emissões pelos próximos 10 anos. Então, temos que pensar, quer dizer, de um lado, temos que considerar as oportunidades de investimento que temos aí, mas temos também que pensar em um cronograma que é incerto também. E, na verdade, esse é o desafio para investidores, porque todos sabem onde queremos chegar, mas todos precisam saber também, por exemplo, se a difusão dos veículos elétricos, se isso vai acontecer de maneira rápida ou mais lenta, e claro que isso vai ter um impacto para os investidores.
E, na verdade, isso, quer dizer, a escala e a velocidade dessa discussão, na verdade, vai ter um impacto enorme para o que fazemos, por exemplo, em relação a certos setores, cimento e aço, etc. E, na verdade, isso tem um impacto para os investidores. Como lidar com isso? Bem, uma coisa que estamos considerando, eu acho que, inclusive, o próximo painel vai tratar um pouco sobre isso, é o que estamos fazendo é tentar aprender a pensar no futuro de duas maneiras, como deveria ser e como será. Então, este ano, nós temos um instrumento muito interessante criado pela Agência Internacional de Energia, que serve para considerar esse cenário de líquido, de zero líquido. E aí há várias métricas que têm a ver com a capacidade de eletrificação a cada 5 anos e a quantidade de novos veículos que serão elétricos a cada 5 anos e o progresso disso. E aqui nós temos números que respondem como o mundo deveria ser. Então, a resposta, quer dizer, a resposta à pergunta, quer dizer, o mundo pode chegar lá? A resposta é sim. Mas, na verdade, nós precisamos também de ferramentas que nos ajudem a navegar esses cenários assustadores que temos de um lado, quer dizer, que vimos no relatório do IPCC, e também chegar a essa imagem mais bem-sucedida e mais granular que está nesse outro relatório da Agência Nacional de Energia. Então, o equilíbrio achar, quer dizer, o desafio é achar o equilíbrio entre os dois. E nós não conseguiremos chegar lá a essa meta de 1,5 graus se não começarmos a achar as soluções e as respostas para as perguntas e não trabalharmos juntos, considerando as preferências dos consumidores, desenvolvimentos tecnológicos e etc. Bem, você mencionou mais cedo, em nossa conversa aqui, um dos sinais de esperança é que agora temos mais colaboração entre vários em níveis de atividades produtivas, em vários setores. E eu gostaria de saber, quer dizer, o que demonstra isso para você? Por que você diz? Bem, eu acho que estamos naturalmente de frente a um grande desafio, porque estamos tentando de maneira coletiva, ou pelo menos estamos conversando sobre o fato que seria benéfico para nós que essas transformações, é a maior transformação já tentada no mundo nessa velocidade, mas ao mesmo tempo temos, nos últimos tempos, nos acostumamos a depender das tecnologias que já existiam e imaginar, com base naquelas tecnologias, como chegaríamos no futuro o que queremos. Mas agora percebemos que estamos desenvolvendo novas formas de colaboração internacional em resposta a esse desafio climático. Então, como eu mencionei antes, quer dizer, eu disse que nós começamos a ver esses compromissos muito sérios de zero líquido vindo do setor financeiro, do setor produtivo, e nós temos alianças bancárias de zero líquido e de seguradoras de zero líquido. Quer dizer, todos os setores querem participar e querem colaborar com isso. E ao fazer isso, estão construindo, então, novos esforços, novas maneiras de interagir. Isso é muito promissor para a descarbonização do mundo. Se analisarmos, por exemplo, o setor de transportes principalmente transportes marítimos, carga, se pensarmos a todas as partes interessadas, os acionistas, os governos, os reguladores, as próprias empresas, todos estão se unindo para criar uma rota, então, que pode ser replicada também para outros setores. Por exemplo, como eu disse antes, o Acordo de Paris é muito importante, mas é um acordo entre países soberanos. E nós não vamos poder descarbonizar a economia global simplesmente por meio de 195 NDCs paralelas, porque nós temos grupos globais de investidores, cadeias globais de investimento e várias instâncias globais que precisamos considerar em nossos esforços de descarbonização e que transcendem as fronteiras dos países. E é isso que precisamos considerar desenvolver nossas plataformas, unir as empresas, os clientes, os bancos,
os financiadores, os reguladores, para que possamos juntos influenciar os resultados. Então, estamos transcendendo esse marco, essa estrutura que tínhamos binário entre regulação e trabalho. Agora estamos trabalhando juntos. Você mencionou antes, na verdade, que é uma tarefa hercúlea essa de transformar o mundo no ritmo que nós queremos. E provavelmente isso vai exigir a maior infusão de capital que já vimos na história da humanidade. E, na verdade, nós podemos considerar, talvez, a partir do que você disse. Na verdade, é que o governo tem esse capital. Por exemplo, BlackRock trabalha em várias economias, por exemplo, na China, na Alemanha, em vários países. E é possível, então, deslocar esse capital e realocá-lo onde for mais necessário? Quer dizer, isso é possível? E será que é necessário haver mais colaboração, mais engajamento entre essas principais economias do mundo para que isso seja possível? Ou será que algumas economias vão ser excluídas porque não estão realizando essa mudança? Quer dizer, o que podemos dizer sobre essa integração financeira global? Bem, em primeiro lugar, para BlackRock, se trata de nossos clientes, quer dizer, o dinheiro não é nosso, é dos clientes. Então, queremos ajudar os clientes a entender essa paisagem, esse panorama e compreender por que eles devem estar mais próximos da sustentabilidade se quisermos um futuro de baixo carbono. E nós estamos plenamente convencidos sobre o porquê isso é a decisão correta e porquê nossos clientes vão agregar benefícios a partir do gerenciamento bem-sucedido dessa transição por parte de todos nós. E, na verdade, esse é um fator importante aqui. O Acordo de Paris demonstrou que a gestão bem-sucedida desse acordo é possível, mas também demonstrou os limites das relações excepcionais entre nações soberanas na busca por uma solução. E esse ano, quando nos encontrarmos lá na COP26 em Glasgow, nós vamos ver que muitos países estão competindo entre eles assim, para ver quem é mais ambicioso em seus compromissos. Isso reflete, de certa maneira, na seriedade do problema, como eu me lembro, e você deve se lembrar também, na época do protocolo de Kyoto, as nações se envolveram porque achavam que tinham que fazê-lo, mas, na verdade, elas não estavam realmente convencidas de que tinham que fazer aquilo e faziam meio por obrigação. E o que vemos hoje é que os países perceberam que as ações climáticas são positivas para eles próprios, são no próprio interesse desses países, para se protegerem suas empresas nessa rota de transição. Então, o mundo naturalmente nos últimos 5 anos, assim, não é que se moveu rumo a uma direção multilateral como queríamos que fosse. Então, nós queríamos, nessa situação geopolítica, eu acho que ainda temos que trabalhar mais, mas quando falamos de medidas comerciais, eu acho que estamos numa situação positiva, porque nunca vimos os governos tratar esse tema com tanta seriedade. Sim, nós vimos mudanças nesses últimos anos, sim, mas eu acho que a BlackRock trata muito bem disso, e fala muito com seus investidores sobre a necessidade de engajamento das empresas, envolvimento das empresas nas mudanças e na transição. E isso é muito importante, são marcos muito importantes para o engajamento nos últimos anos. Mas a minha pergunta é o seguinte: podemos ver um maior envolvimento no sentido de títulos soberanos e títulos municipais em apoio a essa transição, considerando a extensão, o volume de títulos soberanos nos portfólios? Eu acho que estou assim, dando um passo à frente, pensando um pouco como se eu fosse um membro do público. Mas, minha pergunta para você, você está fazendo o cargo há poucos meses agora.
Eu queria perguntar para você sobre a sua experiência. Quer dizer, o que você encontrou quando você começou a trabalhar com isso? Se era o que você esperava? E como tem sido o seu processo de aprendizagem? O que você espera para os próximos 12 meses? Sim, eu acho que é interessante que há dados muito claros de que estamos realizando uma grande mudança nos mercados financeiros rumo ao investimento, ao financiamento sustentável. E nós vemos cada vez mais ativos daqueles que estão sob nossa gestão já estão assim, atendendo ou seguindo as estratégias sustentáveis que nós desenvolvemos. Então, eu acho que os fluxos existem e, como você disse mais cedo, o capital existe. Eu acho que nós estamos interagindo com cada vez mais empresas que estão investindo em nome de seus clientes e nós perguntamos a elas, fazemos essa pergunta difícil, quer dizer, como você vai prosperar em um mundo de zero líquido e como você está se preparando para essa mudança que já está acontecendo, na verdade, em muitos setores da economia. Então, realmente foi surpreendente ver quanto ímpeto existe e quanto interesse existe do lado do capital e do lado empresarial também. No entanto, eu acho que a questão mais importante que nós teremos que solucionar como comunidade global nos próximos 12 a 24 meses é a crescente desconexão entre a trajetória das emissões e a trajetória que nós queríamos que fosse a trajetória das emissões. Ou seja, eu acho que nos últimos 4 ou 5 anos elas ficaram mais ou menos parecidas, aí tivemos a queda das emissões por causa da Covid, depois elas voltaram a subir, mas agora precisamos de mais clareza sobre as implicações do atraso e se nós formos sérios, como parecem ser sérios os governos do mundo inteiro, e se realmente quiserem reduzir as emissões e chegar a um zero líquido até 2050, quanto mais esses governos esperarem para tomar ações decisivas, maior vai ser o risco de que não conseguirão chegar lá. E é por isso que é importante mapear isso. E eu acho que a oportunidade e o perigo, quer dizer, dos próximos 12 meses, isso ficará muito claro, quer dizer, como aumentar o nosso ritmo, como chegarmos a uma velocidade de mudança próxima, pelo menos, ao que é o consenso do que deveria ser esse ritmo e essa velocidade, e como fazer isso ao mesmo tempo que promovemos uma transição justa de um estado de economia para o outro e minimizando os impactos desse deslocamento econômico na medida do possível. É algo interessante que você diz. Quer dizer, mas para os investidores, isso significa, quer dizer, que nós vamos dizer que quanto maior for, quer dizer, o risco maior pode ser também o benefício. E isso tem um impacto, então, na definição dos seus portfólios. Eu acho que a tarefa que você tem, bom, é fantástica. Eu acho que cada pessoa que está prestando atenção nessa conferência deve estar pensando assim, deve estar torcendo para você assim, vai lá, Paul, a gente quer que você seja bem-sucedido. E muito obrigado, boa sorte com tudo que você está fazendo, e muito obrigado também por ter repensado tudo isso. Foi um prazer conversar com você. Bem, muito obrigado, Sean. E realmente é algo muito... É um trabalho muito interessante, é excitante, na verdade, e ter tido a oportunidade de conversar com nossos clientes e ajudá-los a navegar nessa jornada tão perigosa. E tem sido muito bom trabalhar também com todos vocês, assim, com todos nós, na verdade, estamos todos no mesmo barco. E muito obrigado mais uma vez pelo papel que a CBI tem desempenhado todos esses anos em nos direcionar no caminho certo. Muito obrigado.